I'm watching you. I won't last until dinner. So we finally meet. Thank you.
Não! Você apagou 300 horas! Apagou 300 horas! 300 horas do meu save, do meu RPG, do meu RPG! Noob! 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 Cala a boca! Porra! Noob! Você não sabe jogar merda nenhuma! Galera, olha só que legal e que criativo que o Telegram fez. Nessa aba de stickers, se você abrir nessa parte de busca e escrever Lady, olha o que aparece, galera. Sim, os stickers do Telegram da Lady Dimitrescu, cara. Além de ser muito criativo, são muito engraçados e muito divertidos. Olha esse daqui, cara, com o Ethan dando um joinha, cara. Que engraçado, ele no colo da Lady Dimitrescu, cara. Muito legal mesmo, né, galera? Não sei se vocês sabiam desses stickers, agora vão estar sabendo. E já que vocês vão entrar no Telegram para pesquisar esses stickers, não esqueçam de entrar no meu canal do Telegram, Punisher Games BR, galera. Eu também estou lá no Telegram. Eu vou postar vídeos do YouTube e algumas postagens do Instagram. Então, espero vocês lá também. Fui, até o próximo vídeo curto ou short.